De cravos de rosas, de os perfumes, de beijos ciúmes, de coisas formosas, ah, ah, de cantos suaves, de músicas vinhos, de aromas arminhos, dos trinos das aves, ah, cismas radiadas, esperanças aladas, sovagos, escombros, ah, são feitos teus olhos perfeitos, repletos de assombros, ah, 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 nas cismas rajadas, de esperanças aladas, por vagos escombros. São feitos teus olhos perfeitos, repletos de assombros. Ah, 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 de cravos de rosas, de lírios perfumes, de beijos ciúmes, de coisas formosas, de cantos suaves, de músicas vinhos, de aromas arminhos, dos trinos das aves, ah, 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 cismas rajadas, de esperanças aladas, por vagos escombros, ah, ah, são feitos teus olhos perfeitos, repletos de assombros, ah, ah. Cismas rajadas, de esperanças aladas, vagos escombros. São feitos teus olhos perfeitos, repletos de assombros. Ah, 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 ah. Essa música chama Filetes, da banda Jardim, Silêncio, é uma banda de gothic rock, dark wave da Bahia, do Nordeste, Salvador, Bahia, do Nordeste. É isso aí, eu não queria letra, não queria nada. Meu nome é Gileade Cristaldo Mariuzzi, tenho 36 anos de idade, sou vegetariano, como carne, como peixe, não é, como mel, tomando café, um tomo de pneu alcoólica, um tomo de pneu alcoólica, nunca fiquei perto da vida, mais de 17 anos sou vegetariano. Sou vegetariano desde o ano 2004, quando tinha 18 anos de idade. Hoje é 5 de outubro de 2021. Hoje é terça-feira. É isso aí. Ah, não queria a letra, não queria a música, não queria nada. Só colocando minha voz nessa música. Né? É isso aí. Ah, yeah. Ah,